Dia Nacional de Greve teve protestos em Porto Alegre contra políticas de retirada de direitos e de congelamento de investimentos em serviços públicos. Nas escolas, tanto a Secretaria Estadual de Educação como o CEPER Sindicato não têm levantamento final da adesão. Na capital, um grupo de estudantes da URGS trancou a Avenida Ipiranga, quando o Batalhão de Operações Especiais chegou ao local. Os estudantes começaram a recuar em direção a prédios da universidade. Bombas de efeito moral e gás lacrimogêneo foram usados. Em Tapes, a maioria das escolas públicas estaduais aderiram parcialmente à paralisação. Aulas foram suspensas. A Polícia Civil realizou a operação padrão. Nenhuma ocorrência foi registrada. Os agentes realizaram serviços internos. Não houveram registros de manifestações na cidade. Nos protestos na capital, um repórter cinegrafista do grupo Bandeirantes foi atingido por estilhaços. Não, eu estava atrás do Chemalho. O Chemalho estava mais perto que eu. Aquilo ali, ele explode e salta. E saltou justamente mim, né? Estilhaço da bomba mesmo. Não tem notícia. Tem notícia. Eu sempre vi notícia. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.